Estamos de volta para o último bloco do programa Tudo Mais com... Ai, vamos chorar com o Geraldo Guimarães. Ai, que dó. Deve ser 8 blocos, né? Passa muito rápido, né? Muito. Já pedi pro meu marido aumentar esse programa, ele não quer. Marido, aumenta, marido, o programa, aumenta meu programa, marido. Por favor. Pelo amor de Deus. Nós estamos aqui com o nosso amigo também, né? Magnus. Com esse charme, olha o charme do rapaz, gente. Tava esse conversando óculos, com ela. Com essa touca. Tava conversando com ela aqui, eu falei, ó, óculos tem que ser amarela, tem, a touca tem, né, que ser preta, e a blusa, camisa tem que ser verde, listrada. Brasil. E agora toca, amigo. É Brasil. Vamos então tocar alguma coisa e cantar? Já que a gente tá aqui, né? Vamos fazer uma música boa. O que você vai cantar pra gente, Geraldo? Eu ia falar essa questão, esse momento que a gente tá vivendo, um momento muito maravilhoso que Deus proporcionou com esse CD novo, CD Céus Abertos. E, assim, algumas músicas elas entraram no rádio e nas igrejas. As igrejas estão cantando, as rádios estão tocando. Uma delas a gente cantou um trechinho com o pessoal do grupo ali, só mais um pouco, que é a Deus Acima de Tudo. A gente também ouviu o clipe. Eu queria falar dessa música que foi tão especial. Foi uma das músicas mais executadas no primeiro semestre nas rádios no Brasil. E as pessoas começaram a se ver na realidade, na verdade dessa canção. Porque essa música fala sobre você colocar Deus em primeiro lugar. É Ele ser prioridade na tua vida. E assim, é uma oração tão linda que eu tenho feito com a minha família, com a minha esposa, com meus filhos. A gente tem conversado com Deus através dessa canção. E tem uma canção muito especial, muito joia, apesar de ser cedo e a voz está dormindo, eu queria cantar um trechinho dela, que é uma música chamada Fogo que Consome. E a gente emendou ela com a música chamada Eu Navegarei, que você já cantou várias vezes aí na tua igreja, na tua casa. E tem sido uma música assim que entrou com força nas igrejas. Então vou pedir ajuda ao meu amigo Magnus para a gente cantar isso. Canta ela. Faça queimar teu fogo, faça fluir teu rio nesse lugar, Espírito Santo, faça queimar teu fogo, faça fluir. Espírito Santo, você já cantou? Eu navegarei, não é isso? No oceano do Espírito, e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu adorarei ao Deus da minha vida. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Faça queimar teu fogo, faça fluir teu rio nesse lugar. Espírito Santo. E esse é o desejo do nosso coração, que o fogo do Espírito permaneça aceso em nós, a chama aumente a cada dia e nunca a frieza possa passar o nosso coração. Aleluia! Que lindo, eu amei essa conexão aí, né? Essa conexão que você fez ficou bem bacana. Espírito Santo, ficou bem legal. Navegarei. A gente lembra um pouquinho do passado, né, nossa, esse crescimento, nosso desenvolvimento nosso na igreja, e mistura um pouquinho com o novo. Né? E esse CD faz isso. Ele traz o novo, traz a participação de amigos, né, essa parceria com a nossa gravadora MK e com muitos compositores. Tem Sérgio Marques Marquinhos, tem Anderson Freire, tem Geraldo Guimarães, tem Pastor Lucas, tem Davi Fernandes e
de Renato César, mas tem muita, muita, mas muita coisa boa. Tem isso e tudo mais. E tudo mais. Geraldo, tudo mais eu quero sempre te agradecer. Tá? Mais uma vez, passou tão rápido, né? É sempre tão maravilhoso, né? Gravar com você. O tempo passa tão rápido. Eu quero mais, gente. A gente precisa de mais tempo nesse programa para gravar. Diretor! Por favor! Diretor, marido, mais tempo, marido, por favor. Pelo amor de mais Deus. Tempo nesse programa. É que eu tive lá no início, eu estou agora aqui para levantar essa bandeira. Vamos dobrar esse tempo. É, vamos dobrar. A gente precisa de mais tempo e tudo mais. Mais tempo. Eu quero te agradecer mais uma vez. Muito obrigada. Que o Senhor continue te abençoando. Abençoe a sua família, o seu ministério. Que você continue sendo esse homem de Deus, levando a palavra do Senhor através das suas funções. Que você continue sendo essa bênção para a nossa geração. Seja sempre bem-vindo ao programa Tudo Mais e à Rede Boas Novas, a casa é sua. Obrigado por me receber. Paulo, nosso diretor, conhecido por todo mundo. Você todo viu, mundo, né? Você viu, né? Que o povo dificuldade até grita, ele, é gravar com, Lelê, com Paulo. O Paulo. É difícil demais. Ó, abraço, abraço à família linda, família Boas Novas. Beijo a todos vocês, todo o Brasil, vocês são bênçãos. Abraço aquela bela filha chamada Bela. E o maridão, que eu não vou chamar ele de belo, não. Aí dá mais tempo pra gente. Deus abençoe vocês. Amém. Obrigado. Muito obrigada. Gente, um beijo grande pra vocês. Muito obrigada e até o próximo programa Tudo Mais. Beijo, tchau, tchau. Vai, bandinha! Adogo. Adogo. Que é isso? Você é um mover aí, né? Gente, que sucesso, hein? Foi muito legal, hein?